Bom, eu estive falando o serviço passado, o culto passado, sobre as influências do nascimento de Jesus na vida do ser humano, na vida da humanidade. Hoje eu vou dar uma escapadinha assim e voltar um pouquinho na história para a gente entender um pouquinho melhor do que Jesus representa. Nós somos cristãos, nós somos os considerados povo que se chama pelo nome de Deus. Nós afirmamos isso, mas nós conhecemos talvez muito pouco da palavra de Deus. Nós não podemos jamais desconectar o nascimento de Jesus da sua vida, da sua morte, da sua ressurreição e da sua ascensão. E quando nós falamos da sua morte, nós estamos falando do trabalho de redenção que Jesus fez nas nossas vidas. Então, eu quero voltar lá no livro de Josué hoje, no livro de Josué, no começo da Bíblia, é o sexto livro da Bíblia, irmãos. Para aqueles que não têm muita intimidade, é Gênesis, Êxodo, Levítico, Número, Deuteronômio, e aí vem Josué. Os cinco primeiros livros da Bíblia foram escritos por Moisés, e depois Josué substituiu a Moisés na liderança do povo de Israel, e esse livro, então, leva o seu nome e é um registro da história da continuação daquilo que Deus continuou ou daquilo que Deus fez através do seu servo Josué. Josué capítulo 2, versículos 18 ao 21. 2, 18 ao 21. Deixa eu me localizar aqui na Bíblia. 18 ao 21 diz assim: Eis que, vindo nós à terra, atarás este cordão de fio de escarlata à janela, por onde nos fizeste descer. E recolherás em casa contigo a teu pai, a tua mãe, a teus irmãos e a toda a família de teu pai. Será, pois, que qualquer que sair fora da porta da tua casa, o seu sangue será sobre a sua cabeça, e nós seremos sem culpa, mas qualquer que estiver contigo em casa, e o seu sangue seja sobre a nossa cabeça, se nele se puser a mão. Porém, se tu denunciares este nosso negócio, seremos desobrigados do teu juramento que nos fizer jurar. E ela disse: conforme as vossas palavras, assim seja. Então os despediu e eles se foram. E ela atou o cordão de escarlata à janela. Amém? Só até aí, essa é uma palavra que não tem nada a ver com Natal, né? Mas nós estamos falando aqui sobre, nessa época de Natal, sobre Jesus. E isso tudo aqui é parte da história que nós vamos tentar colocar hoje. Eu vou colocar mais ou menos os fatos em ordem, para que os irmãos entendam, e nós vamos falar um pouquinho dessa mulher, Raabe. Essa história se dá quando Moisés morre, Josué assume o comando do povo de Israel, e Deus manda o povo marchar e conquistar a primeira cidade, que se chamava Jericó. Todos nós conhecemos a história das muralhas de Jericó, quando eles rodearam as muralhas sete vezes, ou sete dias, e no sétimo dia, eles rodearam sete vezes e tocaram as trombetas e gritaram, e as muralhas vieram ao chão. É muito comum essa história, e todos nós conhecemos. Mas por trás dessa história, existe uma linda história de redenção, que está diretamente conectada com Jesus. E quando eu falo diretamente, não é porque aponta, não é porque é um símbolo, mas é porque é uma história ligada diretamente. Agora, tudo isso que aconteceu na cidade de Jericó, onde morava Raabe. Morava esta mulher nas proximidades dos muros de Jericó, tanto que, ou talvez em cima dos muros, porque naquela época em cima dos muros de proteção de uma cidade havia casas, e quando Deus manda, olha, vai e conquista Jericó, Josué escolhe alguns homens de confiança e fala: vocês vão se infiltrar na cidade e vocês vão espiar a cidade.
Vocês vão fazer trabalho de espião. Em Josué 2, os versículos 1 a 3, diz assim: Josué, filho de Num, enviou secretamente de Sitim dois homens como espiões, dizendo: ide ver o país e Jericó. Eles foram, pois, e chegaram à casa de uma mulher prostituta, cujo nome era Raabe, e foram se alojar ali. Mais tarde, foi dito ao rei de Jericó: eis que esta noite entraram aqui homens dos filhos de Israel para fazer o reconhecimento do país. Em vista disso, o rei de Jericó mandou dizer a Raabe: traze para fora os homens que vieram a ti, que entraram na tua casa, pois vieram para fazer o reconhecimento de todo o país. Jericó era uma cidade localizada na margem oeste do Rio Jordão, onde eles haviam atravessado, mais precisamente hoje na região da Palestina, nos cruzamentos das estradas a Jerusalém. Ela fazia parte da terra prometida. Deus havia prometido aquela terra para Israel. E a porta da entrada para ela está a porta de entrada para Canaã. Essa cidade passou a integrar o território que mais tarde foi dado a Benjamim. Quem era essa mulher, Raabe? Raabe significa tempestade, arrogância, amplidão ou espaçoso. Pessoas que gostam de ser espaçosas. Isso talvez combine um pouco com a profissão que ela tinha. A Bíblia diz que ela era prostituta. Veja aqui que quando Josué enviou, eles foram à casa de uma mulher prostituta. Ela devia ter uma bela vista da cidade, e também como da área que ficava por fora, porque eles escolheram a casa dela. Até porque, irmãos, como espiões, eles não podiam se passar, talvez, por alguém da cidade. Então eles foram para um lugar onde todas as pessoas que não tinham Deus iam, né? Eles foram para a casa de uma prostituta. Essa visão que dava, isso eu estou falando não como povo de Deus, eu estou falando como espião. Como espião, eles procuraram um lugar onde eles pudessem entrar. Essa visão dava uma posição vantajosa e perfeita para reconhecer a cidade, para reconhecer as cercanias, para poder ver como que eles fariam para invadir a cidade. A distinção de Jericó, ela era diferente de todas as outras cidades. Por quê? Porque Jericó, ela tinha muros e portais. Uma cidade sem muros e portais naquela época não era uma cidade, era um vilarejo. Ela não era considerada uma cidade segura. Qualquer um entrava e qualquer um saía. Jericó não. Jericó tinha rei. Apesar de ser uma cidade, ela tinha um que a gente chama hoje de prefeito, mas naquela época, por causa da monarquia, era rei. O que ele falava estava falado. E ela era muito segura, tanto que, apesar dos portões ficarem abertos, os seguranças da cidade foram falar com o rei. Entrou dois aí que parece que eles são israelitas. Parece que eles são lá daquele povo que está, que atravessou o Mar Vermelho. E eles estão reconhecendo o país e a cidade para ver se eles vão entrar. Então, eles entraram em Jericó para fazer esse reconhecimento, mas Jericó era uma cidade forte e fortalecida. Isso são só curiosidades. Os muros de Jericó mediam aproximadamente 9 metros de largura. E não era parede de tijolo com parede de tijolo, não. Eram pedras com 9 metros de largura, irmãos. Isso é intransponível. Ninguém transpõe isso. Então, quem estava à frente do povo de Deus nessa época era Josué. Josué havia sido chamado por Deus para invadir e tomar a terra prometida. Agora, nós entendemos que, e eu vou aqui dar uma resumida, os irmãos me perdoem, mas nós entendemos que quando Josué enviou os espiões para Jericó, ele teve que recrutar dois espiões que fossem fiéis, como ele e Caleb haviam sido a Moisés. Porque ele sabia mais ou menos como que era a cidade de Jericó. Já existia um serviço de informações dizendo que Jericó era muito fortalecida. Agora, eles entram lá, vão para a casa de Raabe, e olha que coisa interessante. Quando eles chegaram até Raabe, Raabe
falou assim: eu sei quem são vocês. E eles então começaram a conversar e Raabe pediu graça, pediu misericórdia para eles. Porque ela disse assim: olha, nós já temos ouvido o que Deus tem feito através do povo de Israel. E eu queria que vocês, eu vou esconder vocês aqui, eu vou guardar vocês aqui dentro, mas eu queria que quando vocês viessem e tomassem a cidade, vocês salvassem a minha vida e a vida da minha família. Então esse é mais ou menos o contexto dessa história. Veja que ela não era uma mulher moralmente bem vista. Raabe, jamais nós pensaríamos em Raabe como sendo uma mulher que alcançaria a graça nossa. Mas a graça de Deus, ela alcançou. Jamais nós pensaríamos que ela seria salva pela fé. Na época da lei, ela foi salva pela fé. A história nos mostra que não há pessoa que esteja fora do alcance do milagre da fé, mesmo em épocas de lei. Deus guiou os espias até a casa de Raabe, não foi por acaso. Deus já tinha um propósito para a vida daquela mulher. Ela fazia parte do plano de Deus para a graça. E por isso mesmo ela foi salva pela graça. Ela não foi salva pela lei. A lei não tinha lugar para Raabe. Para a lei, Raabe deveria ser morta. Mas Raabe foi salva pela fé. Ela teve fé. Veja que pela fé, ela, uma meretriz, não morreu com o povo que ia morrer naquela cidade. Ela acolheu os espias. Raabe obteve tão grande vitória mediante a fé. E é isso que eu quero mostrar aqui para vocês hoje, fé e graça um pouquinho. O milagre que ela alcançou foi um milagre de fé. Foi devido à sua fé que ela hospedou os espias. Ela acreditou no inacreditável. Aquela cidade, ela era tão fortificada que eles não acreditavam que ninguém pudesse derrubá-la. E eu vou falar para vocês, ninguém na época podia derrubá-la. Ninguém na época tinha condições de derrubar Jericó. Nenhuma força humana. Não existia tanque de guerra, aviação, canhão. Não existia nada disso que pudesse destruir aqueles muros. E ela creu que Israel iria conquistar. Ela creu. Foi devido à sua fé que ela hospedou aqueles homens. Foi devido à sua fé que ela correu todos os riscos. Foi devido à sua fé que ela deu a sua participação para a conquista de Canaã. Agora, existe um resultado muito grande nisso aí. Foi Tiago reuniu. Veja bem, lá na frente, o livro de Tiago, o apóstolo Tiago, reuniu Abraão e Raabe juntamente. E isso foi algo espantoso. Vamos lá em Tiago. Eu sei que hoje não é dia de estudo bíblico, mas nós vamos fazer um estudo bíblico aqui hoje. Tiago, está lá no finalzinho da Bíblia. O livro de Tiago, no capítulo de número 2, nos versículos 21 ao 25. Tiago está antes de Pedro, bem no final da Bíblia. É um livro antes de Pedro. 2, do 21 ao 25. Diz assim: porventura o nosso pai Abraão não foi justificado pelas obras quando ofereceu sobre o altar o seu filho Isaque? Bem vês que a fé cooperou com as suas obras e pelas obras a fé foi aperfeiçoada. E cumpriu-se a escritura que diz: e creu Abraão em Deus e foi-lhe isso imputado como justiça e foi chamado amigo de Deus. Vedes então que o homem é justificado pelas obras e não somente pela fé. E de igual modo, Raabe, a meretriz, não foi também justificada pelas obras quando recolheu os emissários e os despediu por outro caminho? Aí nós vamos para a segunda parte aqui, porque ela produziu não só fé, mas ela agiu, ela teve obras. Veja o que Raabe fez: ela foi salva devido ao seu ato de hospitalidade. Ela hospedou aqueles homens. Agora ela não só hospedou, ela escondeu os homens.
Porque eu não li a história toda aqui, mas eu quero encorajar os irmãos a lerem. Nós não temos tempo suficiente. Mas leia Josué, o comecinho do livro de Josué, vai até onde eles tomam Jericó. Vocês vão ver que ela colocou em risco a sua vida. Por quê? Porque quando o rei de Jericó manda avisar Raabe, tira os homens, ela inventa uma história. Assim, não, eles me obrigaram, eu tive que... Mas na verdade ela tinha escondido eles no telhado. Eles não foram encontrados. Vejam que ela não teve medo de colocar a sua vida em risco para fazer a sua parte na salvação ou na conquista de Jericó. Veja aqui, Tiago 2,25, e de igual modo, não foi a meretriz Raabe, também justificada pelas obras, quando acolheu os espias e fez sair por outro caminho. A verdade é que, quando os guardas vieram na casa dela, ela falou, não tem ninguém aqui, eles já foram. Quando eles foram embora, os guardas, ela desceu os homens pela janela e falou, vocês escondem-se nas montanhas, porque eles vão procurar vocês, e se eles acharem vocês, eles vão matar vocês. Então vocês se escondem lá por 3 dias, eles têm costume de procurar o povo por 3 dias mais ou menos, e depois desistir. Quando eles desistirem, vocês vão embora pelo seu caminho. E foi isso que os homens fizeram. A recepção dada por Raabe aos espias foi amigável. Ela ajudou no seu propósito. Ela agiu de conformidade com a sua fé. Irmãos, só abrindo um parênteses aqui, não adianta a gente ter fé e não agir. Ah, eu tenho fé que isso vai acontecer, eu tenho fé. E você fica parado. Deus nos chama para a ação. Eu tenho fé que Deus vai fazer, então eu vou começar a procurar os meios disso acontecer. Vai acontecer. Vai, eu tenho que ter fé. Você tem que procurar. Eu tenho fé que Deus vai me dar força para eu fazer isso, eu vou e vou fazer. E Deus vai abrir portas para que isso aconteça. Se a gente ficar sempre tendo fé que Deus vai fazer e nós nunca agirmos, Ele não faz. Veja que ela creu na soberania de Deus. Bem sei, depois você lá, Josué 2:8, bem sei que o Senhor vos deu esta terra. Ela logo falou assim para os espias, olha, eu sei quem vocês são, eu sei que vocês vão entrar aqui, vocês vão matar todo mundo, eu sei que Deus já deu essa terra na sua mão. Uma prostituta falando isso, eu fico pensando nesse negócio. Deus já deu essa terra na sua mão. Ela creu que Deus opera maravilhas. Porque temos ouvido que o Senhor secou as águas do Mar Vermelho diante de vós, quando saísse do Egito. Veja só, todo mundo ouviu a mesma história. Todo mundo ouviu que Deus tinha aberto o mar. Mas foram poucos que acreditaram. Ou poucos que fizeram caso daquilo. Ela creu, ela sabia e ela tinha certeza que o Deus que tinha aberto as águas do Rio Vermelho, ou do Mar Vermelho, era o Deus que estava operando na vida dos israelitas. Veja que creu que Deus de Israel é todo poderoso. Ela falou, porque o Senhor vosso Deus é Deus em cima no céu e embaixo na terra. Josué 2:11. Ela creu na misericórdia divina e pediu misericórdia para si e para sua família. Ela disse, olha, agora pois peço-vos, jurai-me pelo Senhor, que como usei de bondade para convosco, vós também usareis de bondade para comigo e para com a minha casa ou a casa do meu pai. Dai-me um sinal seguro, ela disse, de que conservareis em vida meu pai, minha mãe, como também meus irmãos e minhas irmãs, com todos os que lhe pertencem, e de que livrareis da morte as nossas vidas. Ela foi ousada, irmãos. Ela não queria salvação só para si. Ela queria toda a sua casa, toda a sua família salva. Essa mulher teve uma fé invejável. E isso vai repercutir lá na frente. Nós vamos chegar lá. Ela recebeu o que ela pediu. Veja bem, mudou de vida. Raabe quebrou uma maldição que existia na sua vida de prostituição. E tornou-se, lá no futuro, esposa de um homem chamado Salmão. Nós vamos ver quem que é esse homem. Salmão. Mateus 1:5 diz assim, a Salmão nasceu de Boaz, ou Boaz. Nós vamos ver depois lá na frente. Ela permaneceu na fé, confiando na promessa de livramento. Raabe aguardou o livramento. E veja só, os homens, os espias falaram assim para ela, tudo bem, você nos acolheu, fomos recebidos aqui, você nos guardou, nos livrou.
Nós vamos fazer segundo a sua palavra. Só que você tem que atar um fio de escarlata na sua janela, na sua casa. Quando o povo invadir, nós vamos matar todo mundo. Quem estiver dentro da sua casa vai ser salvo. Aquele que sair para fora, nós nos responsabilizamos. Se alguém estiver dentro e for tocado, o sangue dele caia sobre nós. E ela aceitou isso e ela colocou o cordão de escarlata à janela. Agora, vamos falar um pouquinho desse cordão de escarlata. Eu quero chegar aqui no cordão de escarlata. Quando Raabe colocou esse cordão, que os israelenses pediram, eu não acredito em nenhuma coincidência bíblica. Eu acho que depois dessa pequena introdução histórica, a gente pode entrar na mensagem de hoje. Eu não acredito nas coincidências na vida do povo de Deus. Eu acredito num plano e num propósito superior de Deus para a vida de cada um de nós. Esse cordão de escarlata, se você não sabe, às quartas-feiras eu tenho tentado aqui ensinar um pouquinho sobre o tabernáculo, porque nós estamos nessa época, eu achei interessante a gente falar sobre o tabernáculo que aponta para Jesus e o seu ministério. Mas o escarlata era um vermelho vivo e forte, ou é ainda uma cor vermelha, viva e forte. E esse cordão de escarlata nos ensina algumas coisas. Escarlata ou escarlate, vermelho carmesim, vermelho forte. Na Bíblia, o escarlate ou a escarlata é associada ao pecado e à prostituição. Também aqui, fora nesse mundo. Apocalipse 17, 3 e 4, fala assim: então ele me levou em espírito a um deserto, e vi uma mulher montada numa besta cor de escarlata, que estava cheia de nomes de blasfêmia e que tinha 7 cabeças e 10 chifres. A mulher estava vestida de púrpura e de escarlata, e adornada de ouro, pedras preciosas e pérolas. E tinha na mão um cálice de ouro cheio de abominações e da imundícia da prostituição. A escarlata, ela representa, esse vermelho cor de sangue, representa a prostituição, representa o pecado, representa sujeira, imundícia para Deus. Por isso, o Senhor fala em Isaías 1 e 18, vinde pois e arrazoemos, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam vermelhos como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que são vermelhos como o carmesim, tornar-se-ão como a lã. Deus sempre fez alusão ao pecado como escarlata, como algo vermelho, como algo sujo. O cordão de escarlata, portanto, simboliza o pecado que estava na vida de Raabe e também pode estar na vida de cada um de nós. Quando nós pecamos, na verdade nós estamos sujando, como Isaías falou, como escarlata, ainda que os seus pecados sejam vermelhos como a escarlata. Mas tanto quanto para aquela geração, Cristo veio e por seu sangue ele nos deu remissão e nos deu a possibilidade de expiar os nossos pecados, sendo ele próprio o cordeiro morto desde a fundação do mundo. É isso que a palavra de Deus fala. Ainda o escarlata menciona e faz menção ao sangue vertido na cruz do Calvário. Há ainda uma lição muito nobre e sublime nesse episódio, nesse objeto de estudo nosso, que é o amor ao próximo. Essa mulher, ela agiu em amor ao próximo, ela agiu como alguém que ama o seu próximo, independente de quem seja. Agora eu quero me deter um pouquinho, porque eu falei de Mateus no capítulo 1, e Mateus é um livro que Mateus escreveu
para o povo de Israel. Eu acho que esse domingo de hoje eu vou fazer ele meio histórico e meio estudioso para você entender um pouquinho sobre o nascimento de Jesus. Porque quando Mateus ele vai falar sobre o nascimento de Jesus, você vai ver que ele usa a genealogia. E às vezes você fica perguntando, mas por que que Mateus escreveu sobre a genealogia de Jesus? Porque a genealogia era algo muito importante para os judeus, como ainda o é até os dias de hoje. Você quer saber se uma pessoa é judia, você vai no nome e busca toda a sua árvore genealógica, você vai chegar lá, um dia você vai chegar nos antepassados judeus. Então, para que ele provasse que Jesus era judeu, da tribo que Deus havia falado que ele viria, da tribo de Judá, ele começa a genealogia da tribo de Judá para falar de Jesus. E nós vamos ler um pouquinho da genealogia. Livro da geração de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Abraão gerou a Isaac, e Isaac gerou a Jacó, e Jacó gerou a Judá e a seus irmãos. E Judá gerou de Tamar a Farés e a Zará. E Farés gerou a Esrom. E Esrom gerou a Arão. Arão gerou a Aminadab. E Aminadab gerou a Naasson. E Naasson gerou a Salmão. E Salmão gerou a Racabe. De Racabe a Boaz. E Boaz gerou de Rute a Obed. E a Obed gerou Jessé. Para um pouquinho aí. E vamos lá. Quem que era Boaz? Vamos ver quem que é Boaz. Vamos voltar um pouquinho lá para a vida de Raabe. Raabe, ela se casou com um homem chamado Boaz. Deixa eu ver aqui onde que eu coloquei essa genealogia. Está aqui, Mateus 1 e 5 fala exatamente isso. A Salmão nasceu Boaz. Boaz, Raabe, ela se casou, ela se tornou esposa de Salmão, na verdade, mãe de Boaz, ou Boaz, que depende da tradução, fala isso. Boaz era um ancestral de Davi, que, na verdade, entrou na raiz genealógica, de Jesus Cristo. Veja aqui, ó. Salmão gerou a Roboão, e Roboão gerou a Abias, e depois você vai lá, que melhor, no 6. E Jessé gerou ao rei Davi, o rei Davi gerou a Salomão, que é a sua mulher, que foi mulher de Urias. Eu só quero voltar um pouquinho aqui, porque se você observar, Deus usou uma prostituta para fazer a linha genealógica de Jesus. Na nossa cabeça, como que Jesus seria puro se ele foi gerado nessa linha genealógica com tantos pecadores? E se você volta lá atrás você vai encontrar Raabe. Quando você vai lá na galeria dos heróis da fé, está falando de Raabe. Raabe foi uma prostituta. Ela creu em Deus. Que pela fé ela podia ser salva. Ela creu que se ela fizesse aquilo que foi falado para ela, ela seria salva. E agora, Raabe, ela é nada mais, nada menos que uma das pessoas que entra na raiz ou na árvore genealógica de Jesus. Então, falar sobre Raabe aqui hoje, falar sobre o cordão de escarlata, falar sobre essa linha genealógica, tudo que essa mulher viveu, voltar um pouquinho no passado, nós voltamos para a vida de Jesus. E quando eu começo a ver a vida de Jesus e como Deus usou a história para confundir, porque às vezes nós pensamos num Deus que trabalha de maneira tudo certinho, ao nosso jeito. A Bíblia diz que, Paulo fala que Deus usa as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. Quando nós falamos de Raabe, você fala assim, por que que Deus usou alguém como Raabe? Por que será que Deus faz essas coisas? A história de Raabe
revela a disposição de Deus em usar coisas imperfeitas ou pessoas imperfeitas. Os rejeitados, aqueles que podemos considerar inadequados na obra, para executar os seus santos propósitos. Isso eu abro aqui mais um parênteses, para você e para mim. Eu me lembro de Paulo falando assim: olha, eu, o principal dos pecadores. Você olha para a vida de Paulo e vê como ele foi tremendamente usado por Deus. Quando você olha para si, quando eu olho para mim, e eu já falei aqui, tem dia que a gente faz coisas que dá vontade de se esconder debaixo de algum lugar onde Deus não acharia a gente, que nem Adão e Eva fizeram. Eles acharam que se esconder em algum lugar Deus não ia achar. Às vezes nós falamos coisas, pensamos coisas, fazemos coisas que nós teríamos vontade de nos esconder, de falar assim: eu não existo. Mas Deus, ele faz aquilo que ele quer e trabalha na vida de quem ele quer para estabelecer os seus santos propósitos. Em todas as escrituras, com algo ou como algo que nós podemos considerar como um bom humor de Deus, para confundir aquilo que nós pensamos que é certo, Deus entra com algumas coisas que nós não entendemos. Se você pensar em Moisés, ele tinha dificuldade para falar. Algumas pessoas dizem que ele era gago. Ele tinha dificuldade para falar. Inteligentíssimo. Criado no palácio do rei. Estudado para ser rei. Em toda a ciência, em todo conhecimento, filosofia, seja lá o que for. Deus usa um gago para liderar o seu povo para fora do Egito. Veja, Gideão, o menor da sua família, o mais novo e o que era considerado mais fraco. Deus chama Gideão e fala assim: Gideão, varão valoroso, está na sua hora. E ele, então, é usado por Deus de uma forma que ninguém entendeu. Quando você pega a própria história da conquista de Jericó, que eu acabei de dizer aqui que os muros eram intransponíveis para os valores da época. Não se tinha canhões, não se tinha aviação, não tinha nada disso que tem hoje. Homens jamais derrubariam aquilo. E Deus fala assim: nós vamos derrubar esse negócio aí, Josué. E Josué fala assim: como que vai ser? Nós vamos fazer aqui pólvora, vamos fazer uns explosivos. E Deus fala assim: não, nós vamos rodear a cidade. Rodear a cidade. E aí, no último dia vocês vão rodear 7 vezes, e na última volta vocês vão gritar e tocar as buzinas. Que interessante esse negócio de derrubar a muralha assim, né? Tocar buzina para derrubar a muralha, gritar para derrubar a muralha. Isso que é ganhar no grito, né, pastor? Esse é ganhar no grito mesmo. E Deus usa meios inconvencionais para estabelecer a sua obra na nossa vida. Portanto, não se desespere quando Deus usa uma mulher estéril como Sara para estabelecer a sua nação sobre a terra. Quando Deus usa o filho mais moço de uma família que sequer alguém se lembrou dele. Teve que o profeta dizer assim: tem mais algum? Ah, é. Tem Davi, está lá no campo. E Deus fala assim: é esse aí mesmo, manda buscar esse aí. Quando Deus usa pessoas como eu e você, que ninguém dá valor nenhum ou dava valor nenhum, e Deus te chama, e às vezes você se valoriza tão pouco, e Deus põe uma marca em você e diz assim: eu confio que de você pode sair coisas boas. Eu confio que se você se colocar na minha presença, e eu te garanto que se você estiver andando nos meus caminhos, ainda que você tenha todas as suas falhas, eu sou poderoso para te usar. E às vezes nós não confiamos nisso. Às vezes o diabo, ele entra com: você não pode, com não vai dar certo, com você não presta, você não é ninguém, você é um caído, você errou de novo. E Deus entra dizendo assim: eu posso usar quem eu quero, do jeito que eu quero, porque eu pego as coisas loucas do mundo para confundir as sábias. Se você colocar
Maria, por exemplo, uma desconhecida que ainda nem era casada, para gerar Jesus. Se você pega, por fim, Paulo, como eu disse, o principal dos pecadores, o perseguidor, para levar o evangelho para todos os lugares, para todos os horizontes daquela época e evangelizar as nações. Deus não espera, irmãos, de maneira nenhuma que sejamos perfeitos. Deus não espera de maneira nenhuma que sejamos sem defeito. Deus não espera de maneira nenhuma que você não peque. E eu vou te dizer por quê. E não estou te dando licença para pecar, e nem isso é licença para pecar. Se Deus esperasse que você fosse perfeito, Jesus não precisaria ter morrido na cruz. Se Deus esperasse que você não pecasse, Ele não tinha dado a graça para você. Deus espera que nós nos arrependamos. Deus espera que nós entremos na sua presença. E a cada dia nós peçamos mais, ou oremos mais, para que Ele nos encha da sua graça e da sua força. Um dia desses eu estava aqui durante as aulas com as crianças e eu perguntei para eles sobre o nascimento da igreja. Eu pedi para eles fazerem uma dissertação sobre o nascimento da igreja, e uma criança escreveu que o Espírito Santo veio para orientar os discípulos, e foi uma ótima oportunidade para eu falar sobre o papel do Espírito Santo. Porque eu falei para a classe, depois eu vi, eu estava pregando para a classe, eu falei para a classe que o Espírito Santo não veio orientar os discípulos, os apóstolos, apesar de que Jesus disse que Ele nos orientaria. Mas quando Ele desceu, Ele veio para dar poder aos discípulos. Quando você pega 120 ou quase 120 escondidos dentro de um lugar, com medo de sair para fora, orando, pedindo graça de Jesus, cumpre a sua promessa. Nós não sabemos o que é, mas cumpre. E quando vem o Espírito Santo, você pega o mais covarde de todos, que abre a sua boca e prega, e uma multidão é salva. Você pega homens ameaçando em Atos 4, dizendo: vocês não vão pregar mais, vocês não vão falar mais nesse nome, vocês não vão mais curar nesse nome, senão vocês vão ser presos e mortos. E eles entram dentro de um lugar e começam a orar. E o chão treme, a glória de Deus desce, e eles começam a dizer: Senhor, nos dê ousadia, para que quando nós saímos daqui, nós preguemos a Tua Palavra. E enquanto nós pregamos a Tua Palavra, o Senhor pode curar, o Senhor pode salvar, e o Senhor pode fazer o que o Senhor quiser. Aleluia. O Espírito Santo, Ele desceu para nos dar força, para nos encorajar. E é interessante porque Deus, como eu estava dizendo, não espera que você seja muito maduro, não espera que você seja muito sábio, não espera que você seja muito certinho. E eu já disse aqui, isso não é licença para você errar. Mas Deus espera você, como você é, entrar na presença dEle, e Ele vai trabalhando na sua vida, e Ele vai usando a sua vida para os propósitos dEle. Assim como Ele os honrava para estabelecer o seu propósito, e Raabe entra na história mais à frente, e muda toda a história, assim Ele quer fazer comigo e com você. Essa época que eu falo que é o Natal, e eu comecei falando domingo passado, nos mostra uma época que todo mundo vira bonzinho. É a época dos presentes, é a época do Merry Christmas, é a época de que nós somos as pessoas mais maravilhosas do mundo. Mas Jesus nos chamou para fazer a diferença em todas as épocas, em todos os tempos. O fio de escarlata ainda está lá para a salvação. A janela de Deus para as nossas vidas ainda está pendurado lá, o fio de que Ele morreu na cruz do Calvário, derramou o seu sangue para nos salvar. Irmãos, se nós só pregarmos salvação em Jesus, já é uma grande coisa. Pregamos tantas coisas, mas essa mulher aqui, ela creu na salvação. E você sabe por que nós não pregamos tanta salvação? Porque nós cremos na salvação só para nós. E alguns de nós nem acreditam que somos salvos. Nós cremos na salvação para nós, porque afinal de contas nós nascemos de novo. Mas o meu vizinho é uma tranqueira, que lá não salva não.
aquele rapaz que trabalha comigo, que lá não presta. E nós vamos classificando, eu sempre falo isso aqui, nós vamos classificando quem pode ser salvo e quem não pode. E determinamos quem é que vai ser salvo e quem não vai. Fazemos o papel de Deus e julgamos as pessoas. Aqueles dois espias, eles não tiveram problema com isso. Eles entraram na casa da prostituta sabendo que era uma prostituta. Foram até ela e fizeram um acordo com ela. Se você fizer desse jeito, você vai ser salva. Se você seguir a nossa orientação, você vai ser salva. Se você fizer do jeitinho que nós falamos, quem tiver dentro da sua casa não morre. E nós não confiamos assim. Nós não acreditamos assim. Ou se acreditamos, acreditamos muito longe. Nessa época de Natal, você precisa entender que a salvação está para todos aqueles que tiverem a marca. Não importa a situação, não importa o estado, se você tiver a marca, e se você pregar sobre a marca da salvação, é o que importa. Aquela marca do fio de escarlate não foi usada por acaso. Ela aponta para o sacrifício de Jesus na cruz do Calvário. Ela aponta para pecado lavado com sangue. Ela aponta para uma vida purificada ou salva da morte pelo sangue. E nessa época, eu estava falando aqui, quando nós falamos tanto em vida, quando nós falamos tanto em Natal, quando nós falamos tanto em Jesus, e alguns nem falam mais, porque agora vem um Happy Holidays, não vem mais falando de Cristo, porque Christmas está ligado com Cristo, não vem mais falando disso. Mas nessa época que nós comercializamos tudo, que nós fazemos um grande comércio, nessa época talvez seria a época de você relembrar do que realmente significou o nascimento de Jesus. E o nascimento de Jesus, eu disse, não se desconecta da sua obra redentora na cruz do Calvário. Se ele não tivesse morrido por nós, nós não seríamos cristãos. Ele seria só mais um mestre que ensinou qualquer coisa. Ele não foi assim. Ele ensinou e ele morreu por nós. E mais do que isso, ele ressuscitou por nós. Essa é a mensagem, que é simples, mas que eu e você precisamos ter em nossos lábios. Essa é a mensagem que eu e você precisamos crer com todo o nosso coração. Porque quando você for falar com alguém, eu sempre digo isso aqui, sempre falo para qualquer um, não importa o quão bonita é a sua igreja, o quão boa é a sua igreja, o quão almofadado sejam os bancos da sua igreja, quantos programas e coisas tem na sua igreja, nada disso salva. O que salva a sua vida e o que salva aqueles que você vai pregar o Evangelho é o fato de que Jesus morreu na cruz do Calvário. É o fato de que ele venceu a morte. É o fato de que ele ressuscitou e ele morreu para nos perdoar os pecados. Ainda que os seus pecados sejam vermelhos como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. É nessa palavra que nós precisamos crer. É nesse Jesus morto, mas ressurreto, que nós precisamos pregar. É dele que nós precisamos falar. Nessa época de Natal, costumeiramente eu falo aqui sobre o nascimento de Jesus. Costumeiramente eu falo aqui sobre algumas coisas que aconteceram no nascimento. Mas eu quero que você entenda que nesse tempo, além de um tempo de alegria pelo nascimento dele, nós temos que nos alegrar no fato de que somos salvos por ele, pela morte dele na cruz do Calvário. Amém? Eu resumi aqui o máximo que eu pude para que você visse essa conexão entre Raabe e Jesus. Se você não sabe, Raabe pela fé. Então a partir de hoje saiba que pela fé, Raabe em época de lei, onde prostituição era apedrejada, ela foi salva pela fé. Isso são coisas que a Bíblia nos apresenta. Raabe foi salva pela fé.
entrou na galeria da fé mais à frente. Tiago coloca ela junto com Abraão. E o melhor de tudo, ela é uma descendente, ou ela é uma ascendente de Jesus. Ela está na árvore genealógica de Jesus. E tudo isso para confundir aquilo que os homens acham que é certo. Deus faz as coisas do jeito dele. E isso é para mostrar que quando a graça dele alcança, não existe pecado, não existe erro, não existe nada que permaneça, porque ele limpa realmente e nos faz novos. Amém? Que Deus abençoe a sua vida, que Deus possa continuar te abençoando. Antes de vocês saírem hoje, eu quero dar um papelzinho para cada um de vocês, com $200, não, brincadeira, com um bilhetinho. Tá bom? Pai, nós te louvamos, nós te agradecemos, nós te honramos, Senhor, pelo que o Senhor é. Te honramos, Senhor, pela tua palavra. A tua palavra nos leva e nos remete a conhecer e a saber coisas que nenhum outro homem poderia fazer. Nenhuma outra pessoa, nenhum ser humano poderia fazer. O Senhor planeja para o futuro com coisas que nós não entendemos. Meu Deus, que nós estejamos incluídos nos seus planos. Não só para hoje, mas para o futuro. Para o futuro e a expansão da tua obra, Senhor, nessa terra. Senhor, eu oro nessa manhã como os discípulos oraram naquele dia. Dê-nos ousadia, Jesus. Dê-nos ousadia para pregar o teu evangelho, para falar a tua palavra. Enquanto nós pregamos, o Senhor faz a tua obra. Não sou eu que faço, não é a minha energia, não é a minha força, mas é na tua força, ó Deus. É pela força do teu Espírito Santo. Senhor, continue a nos dar força, continue a nos encorajar. Que esse dia, Senhor, seja um dia de vitória para nós. Que essa semana seja uma semana de vitória para o teu povo. Meu Deus, visita aqueles que não puderam estar aqui. A irmã Lúcia e o irmão Carlos que estão viajando. Ó, meu Deus, guarda eles, cuida deles e que eles venham em paz. Pai, visita também aqueles que não vieram por algum motivo. Ó, meu Deus, visita cada um deles com cura, com graça e que eles possam, Senhor, estar logo entre nós. Pai, no nome de Jesus, nós te louvamos pela vida de cada um que aqui esteve, que cada um que aqui está. Obrigado, Senhor, por ter trazido a minha esposa de volta em paz. Ó, meu Deus, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Nós cremos, Senhor, que cada coisa contribui para o bem daqueles que amam a Ti, que são chamados segundo o Teu propósito. Muito obrigado, Senhor. Nós te louvamos e pedimos uma semana de paz sobre a vida de cada um, no nome de Jesus. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam: Amém. Amém. Amém.